23 graus, 8h57 da noite. Boa noite. Beleza, galera? Aqui é o Dudu indo pra casa, graças a Deus. Serenando, tomara que não engrosse. Eu estou sem capa. Deixa eu chegar em casa aí, eu quero que caia aquele pé da água. Começa a engrossar. Eita, eita. Será que vou ter que parar pra colocar as capas de chuva, né? Ai, ai, ai. Tô com muito afim não, viu? Tô cansado com a preguiça que me deu agora. Nossa, choveu muito. Hoje não choveu tanto. Meu Deus, choveu. Está pra me dar um. Estou até ali na frente. Nossa, aqui tá fechado. Ó. O táxi man fechou todo mundo aqui. Ó. Ei, táxi man. Muito estranho, hein? É, a chuva, né? Choveu um pouquinho em São Paulo, para tudo mesmo, não tem jeito. Aconteceu qualquer coisinha, em qualquer via, para tudo. Ainda choveu, não tá chovendo, né? Então, é assim mesmo, isso é São Paulo. Ontem, 10 horas da noite, estava tudo parado aqui. Ai, meus ouvidos, hein, seu viado? Aqui tava tudo parado. Ah, Raposo Tavares, meu Deus do céu. Travada, totalmente travada. Fechou o farol. Oh,
Ó, CBzão, hein? Aí, Lulão. E ela tá com, se não me engano, 2 em 1. É, 2 em 1. Guidão baixo. Tá diferenciada, hein? Legal. Aí, CBzão. Aí, Lulão. É, ó. 450, hein? Vai. Legal, legal. Ai, matou. Olhada, muito trânsito. Pessoal estressado, né? Esse horário assim. 9 horas da noite, normalmente a maioria não era pra estar aqui, né? Todo mundo doido pra chegar em casa. Então, muito cuidado, muita atenção. Na manhã, né? Da Céu fez mais uma venda hoje. Agora, na hora de ir embora, chegou um e-mail. Olhei uma compra bem legal, bem legal. Meu, ontem eu mandei 3 peças, né? Que eu vendi 3 pedidos. Hoje não teve, é. Hoje teve esse que a gente vendeu. Agora vou mandar amanhã pela manhã. Muito legal mesmo. Muito obrigado. Tô feliz pra caramba. Se quiser, a gente vai melhorar o site, colocar mais produtos, né? Voltada para a área, né? Que é meu trabalho, assistência técnica de celulares, peças, né? Serviços, alguns acessórios a gente vai começar a pôr também com o tempo. E a gente já vai atender clientes. Nossos clientes são, né, pessoas normais que querem tentar arrumar seu aparelho, né? O pessoal vê meu vídeo, quer comprar peça, quer tentar colocar. O que eu posso fazer? Posso fazer nada, né? Boa sorte, né? E boa sorte que dê tudo certo, ué. Por que não? É. E também tem clientes que consertam, né? Clientes que fazem serviços, que tem assistência técnica, que estão começando. Nosso site é mais para essas pessoas. A gente vai colocar acessórios também, algumas variedades, né? Voltada para a área de celular, claro. Para atender, né? Quem sabe um dia aí bastante gente, se Deus quiser. É muito legal o pessoal mandar os aparelhos pra gente, pra mim arrumar. Aqui em Mato Grosso, Paraná, do Brasil inteiro já veio, viu, galera? Bahia, Ceará, meus conterrâneos, meu, do Brasil todo. Se faltar, falta pouco, viu? Eu acho que os estados já, se eu não completei, estão para completar. Já veio do Rio, Espírito Santo, meu, bastante lugar mesmo. Graças a Deus, nunca tivemos nenhum problema com os clientes. Manda o aparelho, dá pra arrumar, a gente arruma. Não dá pra arrumar, manda de volta do mesmo jeito, né? Porque infelizmente não são todos que dá pra arrumar, né?
Pra que que o cara fechou nós? Pra nada, né, mano? Pra nada, ele mudou de faixa pra nada, pra ficar parado. Não adianta, mano. Deixa o corredor de moto de boa, mano. Se você não for entrar na rua lá na frente, não fica mudando de faixa, né, mano? Foda. Que relógio louco, aquele ali em cima ali, eu acho que é Banco Itaú, sei lá que porra é aquilo ali. É, 14 graus, você é louco, mano. 14 graus, tava um frio da porra, mano. 9 e 10 tá certo. Ó, aqui tá 23 graus, aí sim, tá calor, mano. Tá abafado, tá 14 graus, você é louco. Galera, uma boa noite a todos, um abração do Duda. Valeu, até já, se Deus quiser. Valeu.